Ναι, καρά. Εγώ δεν έχω να κάνω. Εγώ δεν έχω να κάνω. Εγώ Agora tá mansinho, né? Leva da cabeça, porra! Olha a frente! Vagabundo! Tu não é valentão? Tu não é valentão? Pronto, agora você acaba com o papai, sem vergonha. Tá gravando? Tô. Tá pegando os palácios aí. Ei, Natália, liga lá pro Andro lá. Só o civil. Ela não posso bater. Ela é linda, eu não tenho.